Essa comida tá boa. Mais uma mensagem do doutor. Peter, não quero agorar nosso projeto, mas se eu estiver certo, nosso projeto não apenas será reativado, mas também expandido de formas que jamais poderíamos imaginar. Nada acontece por acaso, mesmo com o Norman cortando nosso financiamento. Tomara que dê tudo certo. O trabalho do doutor é muito importante para ficar inacabado. Howard, há quanto tempo? Como é que vai o Pidge? Ele tá meio tristinho hoje. Sente falta dos primos. Os últimos dias foram meio difíceis pra gente. Os donos do meu prédio lotearam ele pra uso comercial. Tivemos que vir pro Festa pra gente se restabelecer. Sinto muito, cara. Os locatários de Nova York são uns babacas às vezes. Quando eles me expulsaram de casa, soltaram todos os meus pássaros. Pidge foi o único que conseguiu me encontrar. Já procurei pelos outros por todos os lugares, mas com minha perna ruim e tal... Quer saber? Eu ando por aí. E se eu ficar de olho neles? Você faria isso? Muito obrigado. Se você por acaso encontrar um deles, me liga, por favor. E aí, Jeff? Parabéns pela cerimônia de hoje. Vai ser bom quando acabar. Um caminhão cheio de demônios armados me dá menos medo do que falar em público. Mas estou ligando por outro motivo. Tudo bem aí? Eu soube que os demônios vão entrar num canteiro de obras do Fisk e Minitown. Minha mulher me mata se eu deixar de me preparar para a cerimônia para brincar de polícia e ladrão. Mas achei que meu parceiro amigo da vizinhança gostaria de saber. Entendi. Vou dar uma passada e te conto o que descobri. E olha, uma dica sobre falar em público. É só imaginar todo mundo sem roupa. Espera, o Osborne não. Ah, quer saber? Deixa pra lá. Consigo pegar um pombo. Bastante de carro feio ali. Pode ter gente ferida. Um pedestre preso debaixo daquele carro. Eu tenho que ajudar. Falta pouco. Ei, Spider-Man! Foi um grupo de homens que tentou roubar uma loja. Essa de fuga devia estar doidão e causou a batida. Tenho que achar as pessoas que causaram isso. Ainda devem estar por perto. Tenho que alcançá-los. Cuidado! Odeio dizer isso, mas vejo muitas aulas de direção no seu futuro.
combo do round. Vai embora, eu não vou te machucar. Nada como fazer bom uso das minhas habilidades. Ô, Howard, acho que encontrei um dos primos do Pidge. Meio sujo, uma pintinha cinza, acho que acabou de sujar meu traje. Clarence, ele é uma peste, mas é um amor. Faz um carinho na cabeça dele e aponta ele na direção do Festa. Ele sabe o caminho. Não esquenta. Posso fazer o mesmo pra ele ver se encontrar. Ai, não. Mísseis. Eles têm mísseis. Treino do dia. Despacho seguro. Jeff, eu tô aqui. O que você vê? Achem o resto. O chefe quer eles mortos.
Parece que os demônios estão tomando o território do Wilson Fisk. Você cuida disso? Eu cuido, sim. Pegaram o que queriam. Não precisam matar a gente. O território do Fisk é nosso agora. Hoje não. Tudo, galera! Lança timbão! Fica aí, dá-lhe o bacana. Gostei. Saia dos meus negócios. Espera, os demônios. Quem é o líder? Salve meus subordinados e talvez eu diga. Salvando vilões de outros vilões. Não é o que imaginava fazer hoje. Aqui, esperem a polícia. É melhor procurar os homens do disco lá fora.
Você tá bem? Seus homens estão bem. Sua vez. Quem comanda os demônios? Talvez esteja aí, talvez não. Veja o que era. Tava com saudade desses passos enigmáticos. Isso aconteceu mesmo. Tem um relato de um helicóptero com uma bola de demolição. É, as coisas com os demônios ficaram complicadas. Aguenta aqui, Yuri, eu cuido disso. Eu cuido disso. Desativar os motores do helicóptero. Um motor já foi. Falta o segundo.